tarde, meu povo. Boa tarde, meus foguinhos. Sejam bem-vindos para mais um Papo com Jorge Brasil. Dessa vez com Pedro Nestlin, ator, escritor, boxeador. Um cara que gosta de se cuidar, que gosta de interagir com os seus fãs, com seus seguidores no reality show. Está provocando suspiros em renascer como Heriberto. Já teve cena de full fight com o Bento, Marcelo Melo Júnior. Vai ter um envolvimento com outra moça nos próximos capítulos, depois que ele terminou com Kira. Vamos falar disso tudo com o Pedro, da carreira dele, dos próximos passos. Já vi que o Pedro chegou aqui. Cadê o Pedro? Cadê o Pedro? Por que eu não consigo puxar o Pedro? Pera, gente, espera que eu vou pegar o Pedro aqui. Ué. Deixa eu caçar o Pedro. Achei o Pedro Nestlin. Fica difícil fazer as perguntas no ao vivo, no bate-papo, mas a gente, na medida do possível, tenta atender a todo mundo. Então, vai divulgando lá. Olá! E aí? Boa tarde, querido. Tudo Como bom? Tá, Jorge? Tudo certo, pô, muito, você? Muito melhor agora. Muito melhor agora, pode ter certeza. Cara, antes de mais nada, quero te agradecer muito você ter topado participar desse papo no meio da tarde. Eu sei que você está com uma vida super corrida, então obrigado mesmo, Pedro. Eu que agradeço o convite. Pois é, a gente está para agendar já tem um tempinho. Está uma correria agora essa reta final de gravações. Estou gravando quase todo dia. Enfim, conseguimos encaixar aqui um horário. Vamos embora, vamos nessa. Muito grato mesmo. Poxa, muito bacana. E eu estava comentando, né, de que Heriberto, nessa reta final da novela, Heriberto voltou. Você estava preparado para a volta de Heriberto? Porque quando rolou aquela cena dele, ele e a Kika no carro, ficou uma sensação de despedida. Eu fiquei, poxa, não, pô, não. Pedro tem mais ainda fazendo novela, Juliane também maravilhosa. Ficou um gostinho assim amargo na boca da gente. E aí Heriberto volta. Tava preparado? E essa é uma coisa propagada? Aquilo foi uma pegadinha? Vou ser bem sincero, não. Na verdade, quando eu recebi o convite para o personagem, o Heriberto é uma... É sempre uma... Até hoje tem uma dúvida se é um personagem inédito ou não, né? Na verdade, é uma polêmica, porque tinha o Heriberto, que era o Zé de Abreu na primeira versão, que era um detetive, que ajudava a Eliana na primeira fase a investigar a Buba, tinha um rápido envolvimento com a Eliana, em seguida ele conhecia a Kika da primeira versão e iam embora. E quando me apresentaram o personagem, me falaram num personagem inédito, que era ex-publicitário, enfim. Acho que foi uma leitura nova que o Bruno fez do personagem original. E eu fiquei super animado. E a gente começou a fazer, enfim, foi por aquele caminho bacana. Tinha aquele primeiro envolvimento com a Eliana e tal. E depois eu conheci a Kika. E depois eu tive essa mesma sensação, assim. Na verdade, não foi nada muito planejado. Eu não sei, assim, se já estava na cabeça do Bruno... confesso que quando a gente saiu da novela ali por volta do capítulo 120, né, acho que foi, eu já estava achando que é isso mesmo, que tinha sido uma releitura dele do original, mas que ia terminar. E aí, de repente, fui surpreendido, assim como a Ju também. A Ju voltou um pouquinho antes de mim para a Fazenda, com essa reta final que está muito divertida. Que aí, sim, agora se configurou, acho que agora acabou a polêmica. Acho que definitivamente um personagem inédito, porque... essa resolução que a gente vai ter nas nossas histórias é completamente diferente do que aconteceu lá atrás. Na minha cabeça, enquanto público, é um personagem médico. Eles aproveitaram o nome, né, para ficar marcado, para dizer, olha, temos o Heriberto, mas ele é totalmente diferente. Até eu, como assisti a novela, é muito diferente, não tem nada a ver. Assim. Até a forma como ele se envolveu com a Eliana, ou, no caso do Zé de Abreu lá, é completamente diferente. É. Na época lá era uma coisa muito mais assim carnal, ou não que não fosse, né, porque Heriberto e Liliana pegava fogo, mas ele gostava já dela, ele já trazia um sentimento em relação a ela. Para mim é totalmente inédito. Eu acho que, enfim, o perfil, para mim o que diferencia muito do original é que eu acho que o perfil do personagem mudou radicalmente. É evidente que nessa releitura dos personagens que permanecem iguais, o Bruno faz adaptações na história, faz sensivelmente muitas atualizações de temas, mas são histórias muito parecidas com o que aconteceu lá atrás, né? No caso do Heriberto, não. O Heriberto, acho que é isso que você falou, é um perfil de personagem completamente diferente. E foi por um caminho completamente diferente, enfim, acho que acabou sendo realmente uma coisa nova dessa nova versão. É,
E novela é isso, né? Você acha que morreu, aí cria um irmão gêmeo, o personagem ressuscita, você acha que o personagem foi embora, o personagem volta. Eu acho que essa é a grande graça de uma novela, né? É, Pois tá é, aberto. a novela permite essas brincadeiras, né? A linguagem da novela permite esse tipo de loucura. Eu estava até rindo outro dia que eu estava vendo a novela da. O que eles não chamam de novela, mas enfim, da Netflix, O pedaço de mim. que eu achei maravilhosa. E tem umas coisas bem novela, né? De repente, o irmão da fulana é o não sei o quê, e o advogado é não sei o quê. Ele fala, cara, isso é Só muito tem fácil, mas a gente dois adora. médicos no Rio de Janeiro. Mas a gente adora, né? É. Quando o irmão dela vai no advogado, que é o marido da fulana, tipo, parece que tem 10 pessoas É. só. E é isso. A amante é a professora dos alunos. Gente, não, isso é novela, sabe? Isso é novela. Eu acho que isso, inclusive, é o que muita gente pergunta, Jorge, você acha que o público está se afastando da novela? Eu não acho que exatamente agora. A gente tem vários braços para ver novela. A gente tem Globoplay, a gente tem a gravação do Sky. Mas eu acho que isso que a Netflix. Você, como autor de novela, né? Você também foi colaborador de Salve Quem Puder, você vai poder falar isso de cadeira. Eu acho que os autores hoje tentam se aproximar muito da série. E alguns acabam deixando um pouco esse negócio do folhetim, essas coincidências, só tem um delegado no mundo. Renascer mesmo, o Venâncio foi assassinado numa tocaia, filho do maior plantador de cacau do Brasil. Ficou por isso mesmo, né? Aí roubaram cacauzinho de uma terra, surgiu o delegado na mão. Isso é novela, gente. Pois é, eu acho que o que a gente pode discutir são os estilos de novela, né? São os estilos de cada autor, que eu acho que é bacana. Os grandes autores de novela são aqueles que conseguem imprimir sua característica, como a gente pode citar diversos, né? Gilberto Braga, Manuel Carlos, enfim, Agnaldo Silva, Glória Pérez, enfim. Você tem eu que você falou, né? Eu fui colaborador do Daniel Ortiz, que é um cara que faz umas novelas com uma assinatura muito própria. E ele tem um estilo muito dele. Então, assim, ele faz aquelas. Ele tem escrito as novelas das sete, mas é um cara que entende tudo desse tipo de dramaturgia, do melodrama. Foi uma aula para mim quando eu trabalhei com ele, assim, porque muitas vezes eu vinha com uma cabeça exatamente de uma formação mais ligada à série, a um pensamento mais ligado a filme. E o Daniel falava, me ajudava muito a pensar com a cabeça de quem está escrevendo esse formato de história. Ele sabe muito bem de onde ele está saindo, para onde ele está chegando. E aí é que entra aquela coisa, você como audiência, gostando ou não, você sabe que aquilo ali é bem armado, bem urdido. E funciona muito bem, é isso, assim. E dá certo e fecha, né? Às vezes, na época que a gente lia muito capítulo de novela, não o resuminho, mas o capítulo, você falava assim, gente, onde o chão está querendo chegar? Aí passava um tempo, aí lá você, ah, aqui que ele queria chegar. É Né? isso. Os labirintos O que a bom novela tem. autor sabe Eu para quero. onde ele está indo, é isso. Assim, às vezes dá pressão, né? A boa novela é aquela novela que hoje em dia a gente presta nesse ritmo de série, a gente não tem mais paciência para aquela barriga grande que às vezes tinha Não. antigamente, né? Tem que acontecer muita coisa, mas o bom autor sabe de onde ele está saindo, para onde ele vai chegar, assim. Não, por mais que às vezes pareça que está rolando uma loucura ali, aquilo ali está indo para algum lugar muito específico. Eu vou querer falar mais sobre isso daqui a pouquinho, até nessa. Eu tive uma surpresa lendo a sua biografia em relação à escrita, né? Porque a escrita nasceu primeiro do que o ator, na verdade. Mas eu vou voltar a isso já já, porque eu quero matar um pouquinho mais do Heriberto. Heriberto, logo no período inicial da novela, ele foi chamado de talarico, né? Tava de olho na mulher do melhor amigo. O melhor amigo também já não queria mais aquela mulher, já estava lá com outra. Como foi para você, naquele momento, criar esse personagem, humanizar ele, né? Porque ele não era um vilão, porque ele era um cara bacana, do bem, era amigo de verdade. O tempo inteiro eu estava achando que o Heriberto vai ser um safado. Não, o Heriberto é um cara legal, só que gostava da mulher do amigo. Para você humanizar, guiar isso, como é que você fez? Eu acho que já. Eu gosto muito de trabalhar com o que está no texto. Né? Mais do que. É engraçado, toda vez que a gente começa uma novela, geralmente a gente recebe um perfilzinho do personagem, que com a minha experiência já de mais de 20 anos de carreira, nunca foi o que aconteceu. Até por isso, sempre vai caminhando para um outro lugar. E o que eu acho bacana nesse personagem, né, você vê, apesar de Renascer ser uma releitura, o Heriberto é um personagem. Mais uma coisa que mostra que ele é um personagem novo. Hoje em dia a gente tem muito essa característica dos personagens não serem tão tipificados entre mocinhos e vilões. O Heriberto, ele é tridimensional nesse lugar, ele é muito humano nessa coisa que a gente está passando. Você pode fazer uma primeira leitura dele como um cara lido como um babaca, né? Um cara que ele é sócio de um cara, ele tinha uma certa inveja daquele sucesso do Zé Venâncio, do sucesso daquela relação dele com aquela mulher que ele admirava, enfim.
Ele poderia ser visto como um cara invejoso, ou isso, um talarico, né, que está esperando de repente alguma coisa dar errada ali para poder tentar alguma coisa. Mas ao mesmo tempo, não. Você via que ele de fato gostava do Zé Venâncio como amigo, ele se preocupava com o que o Zé Venâncio estava fazendo, se preocupava com a relação do Zé Venâncio, se preocupava de verdade com a Eliana, né, quando a Eliana estava abusando de remédio, de bebida, estava perdendo a cabeça por conta daquela situação que ela estava imersa ali no início, do marido ter sumido de casa, estar tá apaixonado por outra. Então, assim, era um cara que poderia estar numa situação lida como não bacana, né, numa atitude não legal, mas era um cara que estava fazendo tudo de coração, com uma pureza, ele estava realmente preocupado com todo mundo. Então, assim, essa tridimensionalidade do Gilberto foi o que eu acho que fez, no primeiro momento, o público gostar logo dele de cara, que foi, aconteceu isso no início da novela. As pessoas, foi até uma surpresa pra gente, o carinho que começaram a criar, porque as pessoas começaram a torcer até pro Gilberto, que é com a Eliana. Falaram assim: olha, o Venâncio tá saindo de casa, tá apaixonado pela Buba. A Eliana precisava sair daquela situação, que tava tóxica. Então, assim, pô, tomara que ela comece a gostar desse cara, do que tá ali cuidando dela, que tá ali dando força. E eu fui construindo em cima disso. Enfim, aí depois, mas a gente já sabia, né, que é um clássico de Renascia, que a Eliana ia pra fazenda e ia se apaixonar pelo Damião. Então eu fiquei na dúvida: bom, vamos ver. A grande dúvida pra mim era pra onde que isso vai a partir daí. E aí começou a surgir a história com a Kika. Mas diga, diga. Não, não, mas eu acho que tem um fator aí nessa questão do público abraçar o Montelibé, mas eu acho que tem um fator Pedro Nestlin aí. Porque você é um cara muito simpaticão, né? Tem isso, você é um cara simpaticão. Muito parece você. A gente não tem nenhuma intimidade, não conheço você, mas você me passa uma coisa assim, gente boa pra caramba. E tem outro detalhe além disso, que é o tempo que você ficou fora. Porque eu via muita gente dizendo assim, eu que trabalho num site chamado Mais Novela, em rede social Mais Novela, eu via muito dizendo assim: ah, eu acho. Alguém até falou aqui, o Marcelo falou: ah, eu acho que o Heriberto pra mim era vilão. Muita gente falava assim: ah, o Heriberto é safado. Pô, mas tava com saudade do Dionísio, tava com saudade lá do Pedro. Então acho que as pessoas meio que perdoaram um pouco o Heriberto, graças ao Pedro. Aí eu agradeço o elogio, mas é isso, assim, eu acho que a menos que a situação seja muito específica de maldade, a gente tem que. Outro dia eu estava falando com um amigo meu, o diretor, o Felipe Barbosa, que a gente vai fazer um trabalho junto depois, e ele estava falando isso. O Felipe falou assim: você tem muita dificuldade de fazer vilões, porque ele falou. Eu sempre defendo os personagens, o Felipe como diretor falando. Eu sempre procuro achar um motivo para ele estar tá fazendo aquilo. E eu acho que, assim, eu de alguma forma penso um pouco parecido. Eu acho que, a menos que seja uma coisa muito especificamente para ser, e assim, essa função dramatúrgica existe também, do mal, né? Mas não era isso que eu estou falando. No caso do Heriberto, isso não era explícito. Não tinha essa necessidade dele ser um escroto, né? Desculpa. Aí estamos às 4 da tarde, melhor a gente não falar muito palavrão. Mas eu sou carioca, palavrão para mim é vírgula. Eu Gente, fico me é contendo. bala, palavrão na boca, na nossa boca é bala. Mas o Heriberto não tinha nenhum motivo para ser um escroto. Então, assim, eu fui tentando fazer a leitura da dramaturgia no sentido de, poxa, por que que esse cara tá fazendo isso? Para onde que ele vai? E é isso, assim, eu via muito carinho nele por aquelas pessoas com quem ele estava envolvido. Assim, ele de fato tinha uma paixão ali incubada pela Eliana, que na hora que ele percebe que o Venâncio está realmente cagando para ela, isso explode nele. Ele vira e fala: não, se você não vai dar atenção para essa mulher que eu Eu acho vou. incrível, eu vou. E a mesma coisa era com o Venâncio, no sentido de tipo: cara, eu sei que você é um cara bacana e você não está agindo de forma legal. Né? Então, assim, vamos botar a cabeça no lugar, querido. Vamos concluir o divórcio com a sua mulher antes de se emburacar no novo relacionamento e tal. Enfim, acho que foi isso, assim. Acho que é engraçado nessa coisa da passagem de 93 para cá, né? Eu acho que as relações mudaram tanto lá para cá, nossa visão sobre as relações, que eu acho que talvez em 93 isso não funcionasse desse jeito. Não, Mas hoje foi funcionou. Essa verdade. figura do Heriberto ali puxando. A própria Eliana mudou muito, né? Assim, a Foi. justificativa, você vê, assim, a Eliana era colocada muito como, sei lá, quase como uma louca no início. Ela era quase que uma vilã desde o início e não era. Não. Você pega o início da Eliana, ela é uma mulher que está sendo traída. Aliás, eu sou time Eliana, tá? Pois é. Meus seguidores, eu sempre fui time E aí. Eliana. Nunca fui time Buba, não. Acho Buba muito da sonsa. Aí vamos fazer novos elogios às atrizes, né? Eu acho Óbvio, maravilhosa, claro. que a Sophie defendeu muito bem a Eliana desde o início, assim. Ela tinha uma leitura muito precisa do texto, da situação daquela mulher. Foi bacana porque a gente contracenou muito nesses primeiros 50 capítulos, e ela, cada cena que ela recebia, ela sempre tentava entender o momento interno da Eliana ali,
para as motivações dela. Ela trouxe uma fragilidade para Eliana, que acho que até tem uma virada muito grande depois que ela vai para a fazenda, mas a Eliana tinha uma fragilidade ali naquela situação no início da novela, que eu acho que foi uma coisa que a Sophie trouxe muito bonita. E a Buba é isso também, né, cara? Você pega coitada da Buba, assim, você olha a Buba ali no início da novela, que loucura, né, cara? Ela conhece aquele cara, ela se apaixona, de repente ela descobre que aquele cara é casado, que aquele cara fala que tá separando, mas tem uma ex que também taxa Gente, aquilo ela botou como. barriga falsa, gente, para o caso do cara, né? Para proteger o cara, porque o Mas isso cara já é também. Mas aí você papai. vê ela, a loucura do cara, né? Eu É. acho que hoje, na minha leitura, o personagem totalmente equivocado é o Venâncio. Tudo que o Venâncio faz é errado. É que aí vamos de novo ao elogio: o Rodrigo Simas defendeu ele com unhas e dentes. E o Rodrigo ele é exatamente essa pessoa que você falou: um cara super simpático, super carismático. A gente tem vontade Também, de ver. Então, também. assim, acho que ele trouxe um lado solar para o Venâncio que foi fundamental. Porque eu, por exemplo, acho que o Venâncio, na minha cabeça, o Venâncio seria um personagem rejeitado, É. assim, e as pessoas gostam, né? É. Agora sim, no lado da psicologia de Butiquim, vamos já chegar. O Heriberto, ele tem um quê de atração pelas mulheres da família do povo Inocêncio, né? Eliana pegou a Kika, que foi casada com o Bento. Você sabe que o Correio de Rica essa semana passou uma cena no. Agora passou ontem, anteontem. Uma cena que o Heriberto chega no, na pensão do Norberto e dá de cara com a Mariana, né? E aí ele fala: a única coisa que aconteceu é eu pedindo um quarto. Eu falei: será que tem um quarto que eu posso passar uma noite? E a Mariana leva pra ele: gente, porque eu recebi de mensagem, pessoas dizendo: agora o Heriberto vai ficar com a Mariana. Não é com a Mariana. Eu acho que se o Heriberto ficasse lá mais 50 capítulos, era capaz dele ficar com a Mariana. Mas Não, nessa gente, final. ó. Mas na semana que vem, aquela que também não deixa ninguém passar batido, Dona Ritinha, vai dar os pega no seu Heriberto, que a gente já sabe. Pois é, É. o Luperi armou essa mudança, enfim, agora essa. Eu acho muito legal, né? Porque você pega assim, chega um momento ali que a situação já estava um pouco difícil no original, e você pega também as motivações, né? A Ritinha original, ela ficava com Bento porque tinha engravidado e ele era meio que obrigado a casar com ela, que é uma coisa que está tão, né, ultrapassada, né? Se você parar para pensar do ponto de vista do que a gente vê as relações hoje. E a Ritinha é uma mulher tão livre, tão dona de si, do seu desejo, que eu acho que foi interessante a nova condução que o Luperi está dando, assim. Ela teve essa relação com o Damião, que não foi legal com ela se apaixonou pelo cara que foi na casa, pediu a mão, não sei o quê, mas traiu ela. Depois, ela tem essas relações de infância, né, com os filhos do Inocêncio, com o Bento, também teve com o Augusto, logo que o Augusto chegou. Mas é isso, acho que a Ritinha é uma menina que está buscando um amor, e o Heriberto, de alguma forma, também, né? Então, acho que. Aliás, você sabe, não sabe qual é o final. A tapê, eu sei, de eu poder Ah, sim. falar, já. Ah, você já sabe qual é o final? Porque assim, eu acho, não sei, assim, eu acho, não vai ser igual ao de 93, né? Porque 93 Bento ficava com Ritinha, vocês nem voltavam, porque assim, enquanto o Heriberto fica com Ritinha, a Kika dá os pega no Bento de novo. Será que. Tudo bem, você não vai poder dizer, eu entendo. Mas. Olha, eu tentando ir pela ver como é aquela virada. Mas não sei, eu tô com a impressão de que vai ter final. Eu não tô achando mais que o Zé Inocêncio vai morrer, porque senão não tinha mantido uma Lumada até agora, ela faria aquela participação, teria partido. Sei lá, eu tô achando que o Bruno Leper vai surpreender, será que eu tô errado? Eu acho que ele vai surpreender. Isso é uma coisa que eu acho que é legal. O que eu também posso adiantar é que o final não é exatamente como foi Ai, que em bom. 93, o que é uma coisa muito Gosto. legal, senão não faria sentido ele fazer uma releitura, né? Era só a gente assistir a versão de 93. Ele tem essa liberdade. Oi, gente, olha, meus cachorros estão latindo. Chegou a hora do passeio deles, daqui é vida real. Eles vão latindo pra caramba. Minha mulher Amigo, vai botar aqui a coleira eu dele e já tenho vão parar de latir. oito. Eu tenho oito. Daqui a pouco os meus vão latir. Não, Mas pois é. aqui Então, você tá em casa, fica à vontade. olha, vamos lá, só um segundinho, uma pequena pausa, pode ir lá. Vai lá. Gente, se alguém tiver pergunta, a hora é essa. Alguém quer perguntar alguma coisa? Pedro arrasou Beleza. muito da Cor do Pecado, com certeza. A gente vai falar já já da Cor do Pecado. Fiz uma pesquisa rápida. Pedro nasceu 28 de junho de 1982. Somos do mesmo signo, caranguejo, cancerianos e emotivos. Eu gosto do tema da Ritinha. Já? Já Foi voltei, rápido. já foi rápido, processo rápido aqui. Então você está dizendo que vai surpreender, né? Vai ter essa Não, novidade. vai surpreender. Definitivamente o final não é igualzinho era em 93. Tem todo o respeito que o Bruno teve
pela história original, como se espera, mas ao mesmo tempo com a liberdade dele de dar novos caminhos para os personagens. Cara, e uma coisa que eu achei muito bacana que o Heriberto te trouxe foi, não sei se isso já era um tema que já era conhecido do grande público, mas você falar da questão da deficiência auditiva. Você Sim. trouxe a novela, o personagem incorporou, porque quando eu vi a cena do Heriberto tirando o negócio do ouvido, eu achei que fosse fone de ouvido. Pois é. Foi E aí muito achei legal bacana. porque Desculpa, pô. não, não, eu nunca tinha feito. Na verdade é o seguinte, poucas pessoas sabem assim, eu sei da minha deficiência auditiva desde os meus 18 anos de idade, mas eu só comecei a usar os aparelhos aqui. Inclusive eu tô te ouvindo neles aqui agora. Vem por Bluetooth direto para o meu ouvido. Mas eu só comecei a usar os aparelhos com mais de 30. Então, assim, você para pensar, toda a minha carreira de ator na televisão, eu não usava aparelhos, o que é uma loucura. Eu não sei, sinceramente, do fundo do coração, como é que eu consegui fazer as coisas que eu fiz. Coisa. E aí, enfim, eu confesso que eu já estava tão afastado do universo da atuação, que eu nem achava mais mesmo que eu talvez fosse fazer novela de novo, quando pintou esse convite para Renascer, que eu fiquei super animado. E aí eu, vendo o personagem, porque hoje em dia eu gosto muito de falar sobre o tema, porque eu acho que só a gente falando que a gente pensa sobre, né? As deficiências geralmente são muito marginalizadas na nossa sociedade, são vistas de uma forma muito pejorativa, e eu acho importante você ver um cara como eu, que tem uma imagem tão normal, tão padrão, virar e falar assim: olha, eu sou uma pessoa com deficiência. Isso faz com que muita gente perca a vergonha de olhar para a própria deficiência. Tem muita gente, sobretudo eu com a surdez, as pessoas têm É vergonha de absurdo. admitir. Eu ouço isso. Ah, eu tenho vergonha de Pois dizer é. que eu tenho. Só tenho 30% de ouvido. Eu E falo, aí eu vergonha do quê? sugeri para a direção, quando eles me chamaram, eu falei: olha, cara, o que vocês acham? O personagem não tem, né? Não, não tem nenhum motivo para ser uma pessoa com deficiência, mas também não tem nenhum motivo para não ser. Então eu virei e falei assim: o que vocês acham da gente assumir os meus aparelhos? E a minha sugestão foi essa, assim: a gente não precisa pedir nada no sentido do Bruno criar situações, porque eu acho que também, às vezes, você vai falar sobre a deficiência e precisa ser uma coisa inserida de uma forma muito esquemática. Eu falei assim: não, é isso, assim, como eu tenho na minha vida, quando eu tiver situações onde eu eventualmente possa mexer no aparelho, a gente simplesmente mostra isso. Quando você tiver um contraplano que apareça o aparelho, ele tá ali, para a gente normalizar um pouco isso no dia a dia, no cotidiano das pessoas. Isso foi super bem aceito por todo mundo. E teve uma repercussão que aí eu já confesso que foi surpreendente para mim, no sentido de positiva. Porque isso, assim, tanta gente se viu representada, Jorge, assim, e me fez realçar a importância da gente fazer isso cada vez mais. Acho fundamental que em todos os elencos, de todas as obras que a gente faça, tenha pessoas com deficiência, que essas deficiências sejam mostradas e seja falado também sempre, mas assim, de forma natural, como a gente está fazendo aqui agora, enfim, né? Você está conversando comigo, eu sou uma pessoa com deficiência, é uma conversa natural, mas é isso, assim, não é um tabu, não é um, ah, meu Deus, não é sobre isso, sabe, assim, foi isso, assim, o meu aparelho começou a aparecer, por exemplo, foi isso, assim, uma cena que fez uma repercussão imensa, que era eu na praia, com a Eliana, com a Charlotte, e aí eu falava: vou mergulhar. E quando eu vou mergulhar, eu tiro meu aparelho, né? Então eu tirava os aparelhos e isso teve uma repercussão imensa. Estamos falando de uma novela das nove. E eu fico feliz de participar desse momento e que continue tendo oportunidade de fazer isso daqui para frente. Agora isso não tem como comparar, obviamente. Mas eu, por exemplo, eu fui descobrir que eu era completamente míope, mas a minha miopia, ela é muito terrível. Quando eu tinha 18 anos também, uma hora que eu fui sentar numa sala muito atrás, onde eu estudava, e eu não enxergava nada no quadro. Eu sempre sentei na primeira fila. E eu falei, o que que houve? Me deu algum problema. Aí eu descobri que eu tinha uma miopia de 7 graus. Caramba, Eu não sei como eu enxergava. é Aí eu isso. descobri que o mundo era muito... Que o verde era uma cor de verde. Porque como eu cresci vendo aquelas coisas meio desbotadas, aquilo era o meu normal. Quando eu botei o óculos pela primeira vez, eu fiquei meio em choque, assim. Como o azul era azul, como o verde era verde, como o brilho era... Foi assim com É isso, você também? muda a nossa visão da vida, né? Muda a nossa Tudo, expectativa. mudou tudo, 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 tudo. Eu fiquei uma pessoa até mais alegre, sabe? Isso. Eu acho que a grande questão é essa, assim, as deficiências visuais, elas de alguma forma, elas são mais. A grande questão da deficiência auditiva é que ela é invisível, né? Se eu não falo que eu sou uma pessoa com deficiência, ninguém sabe. Isso, agora, eu sei, da mesma forma que você acabou de descrever a dificuldade que você tinha antes de usar o óculos para ver o mundo e toda a diferença que faz, é muito semelhante ao que eu tenho falando aqui com você com meus aparelhos no ouvido ou sem meus aparelhos no ouvido.
Eu desenvolvi ferramentas na minha vida para conseguir conversar, enfim, conviver. Para mim é possível, com a perda que eu tenho, assim, eu consigo manter algum tipo de diálogo e tal, mas assim, é muito mais confortável para mim e é muito mais saudável para mim ter o auxílio tecnológico. Não, eu É achei isso, muito, assim. muito bacana você Porque ter as pessoas trazido. precisam entender isso, assim, como esse exemplo que a gente está dando, né, da minha deficiência, dessa dificuldade que você tem de visão. Todos nós temos características únicas. É isso que a gente precisa parar da mente estigmatizar a deficiência como uma coisa incapacitante ou como se fosse tudo igual, universalmente parecido. Não, cada pessoa tem suas características boas, ruins, e a deficiência é mais uma delas, assim. Então, assim, o que a gente precisa pensar é prestar atenção, respeitar e fazer o possível para que a gente consiga conviver com essas deficiências de uma forma produtiva, ao invés de afastar as pessoas com deficiência da sociedade e deixar elas isoladas ou aleijadas de qualquer espaço bacana. Pelo contrário, incorporar, abraçar e ajudar, porque a gente pode produzir tanto. Na verdade, você provavelmente deve ter uma história parecida com essa, mas hoje em dia eu. Com 42 anos de idade, eu vejo a pessoa que eu me tornei e eu vejo que muitas das minhas características positivas vêm da minha deficiência auditiva. Porque ouvir para mim não é como é para as pessoas, para qualquer pessoa. Eu faço um esforço para de fato estar ouvindo. Então, eu presto atenção quando eu estou ouvindo. Então, acho que eu sou um bom ouvinte, acho que isso me trouxe uma sensibilidade de observar situações. Enfim, a gente sabe, a gente. Fora que cada som deve ter um valor. Você viu um filme chamado The Sound of Metal? Eu Sim, não claro. sei, maravilhoso, de um baterista, um músico, né, que vai perdendo. Gente, eu acho esse filme E esse filme tem sensacional. uma coisa muito bacana, porque foi. Ele em português chama O Som do Silêncio. É isso. Ele tem. É a primeira vez que eu vi isso muito bem representado, da sensação de como é para nós surdos a amplificação. Porque também tem outra coisa que as pessoas pensam que é: ah, o Pedro não escuta, mas ele bota o aparelho e pum, tá escutando igual a mim. Não. Eu escuto melhor do que eu escuto sem, mas não significa que eu escute sequer perto do que vocês que têm audição normal escutam. Então, assim, aquele filme ele tem um trabalho de edição sonora muito bacana, porque o cara faz um implante coclear, que é um outro estilo de tecnologia do que eu uso, mas é isso, assim, as pessoas às vezes acham, ah, ele botou o aparelho e ficou tudo bem. Não é. Esse filme mostra isso muito bem. Não, isso é muito. Eu achei maravilhoso você trazer isso, porque você é um homem de 42 anos, parecendo tem 27. Alguém botou assim: ah, o Pedro deve ter 27. Sarado, você nunca teve tão, com um corpo tão bacana, tão em forma. Você fez aquele ensaio maravilhoso, em preto e branco, lindíssimo. E aí você vê o padrão do padrão, você fala: gente, eu tenho problema no ouvido, eu tenho deficiência. Isso. Entendeu? E E tô aqui, aí? produtivo, escritor de livro, diretor, roteirista, gato, boxeador, ator. E isso é um detalhe da minha vida. Isso não me traduz, não me define, mas isso me torna especial, sim, né? Olha, Eu essa acho que semana que passou, agora a gente teve o campeão olímpico de 100 metros raso, Noah Lyles, acho que é Noah Lyles o nome dele. Desculpa se eu estiver falando errado, gente. Ele deu uma declaração maravilhosa, que ele virou e falou assim: cara, eu tenho ansiedade, depressão, DDA, e eu sou campeão olímpico de 100 metros rasos. Nunca, nunca deixa as pessoas dizerem que o que a gente é nos limita, a gente pode qualquer coisa. Isso aí, sabe, assim, a gente precisa entender que o que nós temos são características nossas e a gente pode ser sempre melhor do que qualquer pessoa imagina. exatamente. Inclusive, tem um seguidor aqui nosso que está acompanhando a gente. O nome dele é Dirceu, ele é cearense e ele tem uma página chamada A Cadeira Colorida. O Dirceu, ele tem paralisia cerebral, então ele tem os movimentos dele limitados, mas eu acho que é uma das mentes mais brilhantes que eu já conheci. Ele também tem um problema, ele chegou a ter 23 graus de miopia, ele também tem um pouco de deficiência auditiva, e isso não impele ele. Ele é homossexual, e a cadeira dele, a página dele trata sobre isso, trata de arte de maneira geral, mas trata também da questão da homossexualidade para pessoas com deficiência, e isso nada impede ele, entendeu? É uma pessoa super produtiva, uma pessoa que vai a show, é fã de Cláudia Leitte, é quem mais canta as músicas de Cláudia Leitte, é quem mais se joga nos shows. É bacana você, e ele vê você agora e se inspira ele também. Pois é. Você falar disso é muito bacana, É é isso que isso eu mesmo, falo, você cara. dando voz às pessoas. Eu fico feliz que a sociedade está evoluindo nesse sentido, sabe? Assim, de parar de olhar só eu tava rindo ali outro dia com a novela, assim, tava vendo tão significativo o nosso elenco, né? Você ter os filhos do Venâncio, você ter três protagonistas
pretas, que é o Marcelo Melo, o Renan Monteiro e o Juan Paiva. E eu olhei para eles assim e falei assim, cara, eu que sou a imagem do cara padrãozinho eurocêntrico, né? Mas assim, quando eu comecei a fazer televisão lá, quase nos anos 2000, eu era tido meio que fora do padrão, porque o padrão era Era o aqueles meninos. esquisito da família Era aqueles Sardinha. meninos de olho bem claro, loirinho, de preferência, sabe? Com uma carinha bem europeia, meio Brad Pitt. E eu achava que eu nunca poderia ser um protagonista porque eu não era loirinho de olho azul. E aí hoje em dia, quando eu vejo três caras, sabe, assim, pretos, assim, eu me falo, pô, que bacana, a gente evoluiu tanto. Eu acho que isso é um reflexo da nossa sociedade, assim. É, a gente está olhando para as diferenças com muito mais respeito. Acho que ainda falta muito a evoluir, mas eu acho que a gente tá conseguindo conversar e enxergar e entender que não dá para ser só as mesmas pessoas tendo seus privilégios para sempre. A gente precisa dividir. É um belo caminho trilhado. Tem muito a desbravar ainda, mas é um belo caminho já trilhado, sim. Pois é. Agora eu vou voltar lá atrás, porque assim, para mim, o Pedro era um garotão que tinha começado a fazer teatro amador para ser galã, aí explodiu em 2004 com a família Sardinha, e tempos depois a gente encontra o Pedro, autor de dois livros, roteirista. Mas não, na verdade, o escritor é que veio lá na frente, né? O bastidor surgiu antes da frente da tela, Foi. pelo menos pelo que eu estava lendo. Eu com 18 anos de idade. Cara, eu sou filho de uma grande atriz, né? Todo mundo deve saber que eu sou filho da Lucélia Santos. Com quem eu já fiz live e eu sou completamente apaixonado. Pois é. E aí você vê, né? Uma pessoa com uma visibilidade, com o sucesso que ela fez no mundo inteiro. Eu, como filho, acompanhei também o lado não brilhante da carreira, né? Eu vi as dificuldades todas que minha mãe tem ao longo da vida, enfim, você nem sempre tem o espaço que você tem por merecimento, pela tua história, pelo teu talento. E eu acho que isso de alguma forma me amedrontava, sabe? Assim, quando eu era mais novo, no sentido de embarcar numa carreira de ator. Eu confesso que atuar não é a coisa que mais me atrai no universo artístico. Eu gosto muito, até se a gente for alongar essa conversa assim, eu agora, nessa novela, voltei a descobrir um prazer em atuar que eu nem sabia que eu tinha. Talvez tenha a ver também com o auxílio da minha audição, de eu conseguir estar muito mais presente em cena, da troca fluir muito mais, de forma muito mais interessante, mas era muito tenso para mim muitas vezes, assim, sabe, estar em cena, eu tinha muita dificuldade de estar muito atento. E eram outros tempos também da indústria, era um clima mais tenso nos bastidores, enfim. O que eu quero dizer é, eu tinha certeza desde o início que eu queria contar histórias. E para mim, escrever sempre foi muito natural. Começou no colégio, escrevendo bilhetinho para as namoradas, e enfim, à medida que eu fui ficando mais velho, eu comecei a entender que aquilo poderia ser uma carreira, e eu sempre gostei de dirigir também. Então, na verdade, eu comecei lá atrás, com 18 anos de idade, escrevendo roteiros e fazendo curtas e tal. E aí, como você falou, eu acabei indo para o teatro, e aí ali o bichinho me picou, assim, de gostar de estar em cena também, e acabou, uma coisa foi levando a outra, assim. Hoje, quando eu consigo olhar em retrospecto para a minha vida, eu percebo o quanto a gente acha que controla a nossa vida, mas na verdade é uma grande lição a gente entender que a vida, a gente pode fazer o nosso melhor para ter um caminho, mas a nossa vida toma conta das coisas pela gente. Essa minha volta agora em Renascer é um claro exemplo disso, assim. Mas aí pintou Da Cor do Pecado, como você falou, em 2004, que era para ser uma novela, mas não foi uma novela, foi talvez um dos maiores sucessos, você sabe melhor que eu, da história da novela das sete. Foi engraçado, estava lendo. Olha como é que são essa coisa de karma, né? A novela mais vendida, Escravizaura. A segunda novela mais Da cor. vendida, Da Cor do Pecado. Olha, a família toda treinando. Aí eu falei, cara, que loucura. E era o personagem lá da família Sardinha, que ninguém nunca imaginou que aquilo fosse dar tão certo quanto deu comigo, com o Cauã também começando, o Caio. Enfim, foi um divisor de águas na minha vida. E é isso, assim. De repente eu entrei numa roleta russa de um trabalho atrás do outro. Como ator, ao longo de 10 anos eu praticamente não parei de fazer Oi. televisão. E foi quando chegou lá em determinado momento que eu parei e de novo tentei olhar para minha vida e falei assim, meu Deus, o que que eu estou fazendo? Sobretudo, o que que eu estou deixando de fazer? Foi o momento que eu virei e falei assim, opa, preciso tomar um pouco as rédeas do dia a dia para mim e voltar a fazer as coisas que me levaram a querer seguir esse caminho artístico em primeiro lugar. Foi quando eu voltei a escrever mais constantemente, voltei a dirigir e foi uma festa. Mas que foi natural, porque eu tive que fazer escolhas, né? A gente não tem tempo de fazer tudo. Outra coisa que eu achava quando era mais jovem é que dava para fazer tudo ao mesmo tempo. Hoje em dia eu já entendo que não.
Melhor a gente focar e realizar bem o que a gente está fazendo naquele momento. Então foi meio que natural, eu fui me afastando da atuação ao mesmo tempo que eu fui retomando a minha carreira nos bastidores. Acho que a surdez contribuiu para isso também, como eu te disse, eu me sentia muito mais confortável podendo trabalhar em casa sozinho, porque eu não tinha essa coisa do set, do dia a dia. Mas agora é isso, assim, aí também quando eu achei que eu estava lá estabelecido de novo nos bastidores, que ia ficar quietinho ali, já com meus aparelhos no ouvido, já mais tranquilo, já entendendo o quanto eu gosto de conversar com as pessoas, o quanto eu gosto de estar sim em situações sociais, veio esse convite, veio essa novela, que eu posso te dizer que você pode conversar com qualquer pessoa que está ali envolvida no processo, assim, é um ambiente muito raro dentro da televisão, assim, você tem uma novela tão tranquila de se fazer, com uma equipe tão bacana, tão respeitosa, onde todo mundo tem um tratamento quase que de igual para igual, sabe? Independente da importância, sabe? De nome ou de tempo. Não, todo mundo é tratado com o mesmo respeito. Isso me tirou, assim, me botou de novo na roda. Falou assim, pô, é verdade. Atuar pode ser isso, sabe? Assim, participar de projetos tão bacanas quanto esse. Então, eu estou feliz de estar de volta. Aí, teve essa situação que você colocou, assim, eu também descobri um carinho do público pelo meu trabalho, que eu confesso que dentro da minha não é falsa humildade, não, porque eu detesto falsa humildade, uma das coisas que eu mais detesto, assim, eu sabia que eu tinha construído uma história bacana, mas assim, eu não sabia que eu tinha angariado tanto carinho do público, sabe assim, e desde que você anunciou a minha volta à televisão, a receptividade que eu tive foi tão grande, que eu falei, poxa, que bom, então acho que tá aí de novo aberto um caminho para eu continuar trilhando aqui para frente. Não, foi muito, muito bacana, porque na coletiva da novela, eu vi você passar, você passou, eu falei assim, nossa, parece o Pedro Nestling, mas tá tão forte, tá tão parrudão. Será que eu... Aí eu fui procurar, era você. Aí acabou que lá eu nem consegui te entrevistar, que já estava tarde. Eu fiquei o tempo inteiro assim, eu preciso fazer entrevista com o Pedro. Eu preciso... Aí o tempo vai passando, vai ficando aquela loucura. Porque foi isso, lá na coletiva, quando a imprensa estava, que você estava voltando, já começou um burburinho com a nossa bolha da imprensa, como a bolha brasileira. Aí eu falei, gente, isso aí quando chegar no ouvido do público vai ser uma loucura. E foi isso. Foi uma Pois é. loucura. Foi E muito bacana isso. para mim foi surpreendente, assim. Eu imaginei que fosse ser bacana, mas eu nunca imaginei que fosse ser tão bacana, eu nunca imaginei que fosse ser tão intenso, assim, sabe? E tá sendo, assim, desde o primeiro momento, eu acho é a primeira vez que eu consigo te dizer com segurança, sem nenhuma falsidade, que eu aproveitei do primeiro ao último dia. Ai, o último dia não chegou, mas assim, eu não tive um dia de trabalho ruim, eu não tive um dia que eu voltei para casa. Ah, pô, que saco querendo brigar com alguém. Pelo contrário, todos os dias assim eu volto pensando assim, poxa, que bom que eu tive isso, que esse trabalho está acontecendo. Na verdade, eu já estou morrendo de saudade desse dia. Estava falando isso ontem com a minha mulher, dizendo, poxa, cara, às vezes confesso que assim, a única coisa complicada é o trajeto daqui até o projeto, que eu moro em Botafogo. Eu pego às vezes 1 hora e meia de trânsito, então assim, é cansativo, né? Mas eu falei assim, até isso acho que é capaz de eu sentir falta daqui a pouco, sabe? Porque já me Vai, acostumei. não. Eu pergunto isso para todo mundo. Eu vou até voltar lá na família Sardinha, porque você tem um ambiente bacana, mas eu acho que aquele ambiente também da família Sardinha deve ter sido muito fantástico, né? Porque era uma gritaria, era um ambiente muito barulhento, de muita briga, mas de muito afeto. Eu imagino que terminar aquela novela e você é um menino, deve ter dado uma sensação de orfandade, de viuvez. Eu acho que terminar uma novela, mesmo quando a novela pode não ser um sucesso, deve, mas você tem um núcleo bacana, deve dar uma sensação assim de quebra, né? De rachadura. Você está pensando lá, tá perguntando lá atrás quando eu É, eu fiz? tô perguntando essa e fazendo um paralelo com o atual agora também, né? Aí você vê como é que é, né? Quando eu fiz Da Cor do Pecado, que foi esse sucesso estrondoso, às vezes é engraçado isso aí de comparação, assim, Da Cor do Pecado dava às 7 da noite 40 e poucos pontos de audiência. Cara, isso é. Olha quanto é que as novelas dão hoje em dia, assim, é um absurdo, assim, mudou muito, né? Mas era uma novela das 7 que na época atingiu esse patamar, que, se não me engano, batia de igual para igual com Igual para igual. Celebridade, que era uma novela das 8, das 21 de sucesso. Então, É, assim. inclusive, eu trabalhava na minha novela, que era uma revista na época, as capas a gente fazia uma semana uma semana outra, que era raridade. Era mais Exatamente. das Então, novas. assim, por que eu estou trazendo isso assim? Não é para dourar a pílula, não. É para dizer que foi uma experiência, e eu fazia parte desse núcleo que foi um sucesso estrondoso, assim, eu nunca vivi nada tão parecido assim de repercussão de público. Realmente não dava para andar na rua, era uma coisa louca, assim, a gente virou popstar de um dia para o outro. Mas eu confesso que dentro
parte eu não consegui aproveitar muito, eu era muito jovem. Eu estava tão preocupado com outras coisas assim naquele momento. E hoje em dia eu olho e falo, nossa, que besteira, sabe? Assim, nosso clima nos bastidores era muito gostoso. Eu me dei super bem com todo mundo, fiz amigos a vida inteira. Cauã virou um irmão de verdade. O Caio também, que era com quem mais contracenava. Karina Bach também virou uma grande amiga. Apesar da gente hoje em dia quase não se falar, mas enfim. Rosi Campos, que assim, se alguém pergunta para mim até hoje qual é o segredo do sucesso da família Sardinha, eu acho que no mínimo metade a gente deve a Rosi, porque ela com a experiência dela e com a generosidade dela conseguia conduzir aquilo ali com uma tranquilidade, sabe, assim, ela tinha muito hormônio ali, né? Era muito cara de 20 e poucos anos querendo fazer aquilo dar certo. Então, assim, hoje em dia eu olho e falo assim, cara, eu fico feliz pra caramba. Eu acho que hoje em dia, olha que tá com mais caneta, eu tava tão preocupado em fazer aquilo dar certo que eu deixei de curtir. E também o auge da juventude, né? Você tava com, sei lá, com a cabeça em mil lugares, né? Pois é, querendo fazer mil coisas ao invés de estar preocupado com o que eu tava fazendo ali. Mas você faria um spin-off, uma continuação? Que outro dia quando eu estava preparando essa entrevista, eu pensei, gente, como estaria a família Sardinha hoje? Passado 20 anos. Funciona tanto. Assim, aí eu tô falando aqui o Pedro Dramaturgo, você tem que perguntar isso pro João Manuel, que foi quem criou super bem aqueles personagens. Mas eu não sei se funcionaria, porque eu acho que a Família Sardinha tinha aquela coisa divertida, daquela ingenuidade daqueles caras meio bobões, né? Tipo, lutadores. Eu não sei como é que funcionaria esses caras mais maduros, assim. Não sei se seria a mesma graça, assim e tal. Mas eu acho que o que poderia funcionar muito bem, de repente, assim, até a novela é canceladíssima hoje em dia, né? Da Cor do Pecado, uma novela que quando passou agora no Viva, teve que botar disclaimer lá de que, tipo, olha, certas coisas aí são de acordo com a época, né? Não, eu acho que, de repente, nessa onda de remake, quem sabe uma releitura daquilo ali, atualizando esses temas, poderia ser mais interessante até do que um spin-off de Ah, não hoje em dia. sei. Eu, por exemplo, eu tenho essa maluquice. Eu fico imaginando assim, também vamos fazer remake de Vale Tudo. Tá, mas eu fico imaginando como ficou a Maria de Fátima hoje? O que aconteceu com Afonso e Solange? A Raquel, sabe, eu fico muito. Eu sou muito noveleiro, né? Desde que eu nasci, então eu sempre. A novela acabava, me dava sofrimento. Por isso que eu perguntei pra você, porque final de novela até hoje, pra mim, mesmo que às vezes eu não seja apaixonado pela novela, me dá uma sensação ruim, sabe? Que aquelas pessoas não vão estar mais ali próximo da gente. E desde criança eu era assim. E agora? O que acontece? Casou? Acabou? Não, não vão nunca mais, vão brigar. Então eu tenho essa coisa, mais do que remake, eu adoraria ver como ficaram aqueles personagens. O que que o Dionísio estaria fazendo E hoje? porque a gente se apega muito às figuras que fazem, né? Como é que você explica que a Odete Roitman agora vai ser outra? Como é que... Por mais que seja uma gênia chamada Fernanda Exatamente. Torres, Pois é. sabe? Eu fico curiosíssimo para saber como ela vai fazer, mas assim, ao mesmo tempo a imagem que a gente tem daqueles personagens é muito, né, muito firme, assim. E eu penso, era um desafio de renascer também, assim. Aliás, o Marquinho e o Carrão abraçaram tão bem, né? Eu acho que a primeira fase foi primorosa, aquela coisa. A primeira fase de 93 tinha sido primorosa, e essa, acho que eles conseguiram, assim, repetir e fazer um negócio de novo marcante. O que que era a Duda, gente? A Duda fazendo a Santinha foi para mim a revelação das revelações. Enfim, e aí depois vem a segunda fase, vem o Marquinho Palmeira com o desafio de sustentar depois de ter feito Pantanal, sendo que ele fez na primeira versão outro personagem, e ele está fazendo um inocente totalmente diferente, com todo o talento dele. Enfim, o que que o Vladimir Brista também fazendo Não, o com o Demônio, Egídio? aquela cena dessa Essa semana, gente. semana, cara, eu fiquei assustado, cara, que Não. ator, né? E eu fico muito feliz quando a gente vê atores que a gente sabe que são grandes atores, mas tendo espaço para brilhar e mostrar o talento que a gente espera deles. Sabe, assim, você viu o Vladimir Brista saindo do lugar comum e demonstrando, porra, tá vendo? É por isso que esse cara é tão bom. E vale ressaltar, a gente já falou agora do Pedro Ximena, mas assim, você pega ele fazendo dois vilões, né, ao mesmo tempo no filme e na novela, completamente diferentes, dois personagens onde ele brilha, enfim, fica mais uma elogio aqui, porque eu sou muito fã do cara. Me tira uma curiosidade, em relação a Edivana Carvalho, porque eu acho uma entidade. Porque a Edivana que eu conheci na coletiva da novela era uma festeira, com toda colorida, uma fita no cabelo, uma menina, né? Uma menina, uma senhora, É menina, impressionante, né? alegríssima. E de repente ela vira uma chata. É uma coisa louca. Quem Como é isso vê e ali? nasce em cena,
não faz ideia do que é a vida real. Ela incorpora mesmo, assim, cara. É uma coisa do cara, ela é isso, ela é essa figura que você falou, mano, cheia de energia, cheia de vitalidade, fala sem parar, ela morre, ela fala, não, você tem que parar de falar mesmo. E ela fala, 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 e ela é divertida, ela é engraçada, e ela abraça todo mundo, e ela gosta de todo mundo, e de repente, bum, entra em cena e vira aquela imagem, aquele peso, né? Aquela, o peso positivo, né? Sim. Aquela presença solene, quase. E eu falei para ela, assim, para mim, no capítulo 1, aquele ritual que ela faz para salvar o Inocêncio, é tão bonito para mim, foi uma coisa marcante também, um país que a gente criminaliza tanto as religiões de matriz africana, ter aquilo na novela das 21, tão, tão bem filmado e com tanta propriedade, eu acho que foi um momento marcante também, fiquei muito feliz de ver ela fazendo aquilo, foi, ela, acho que ela a atriz perfeita para aquele momento. Não, e quem eu acho que é muito assim também é sua mãe, né? Porque eu já vi muito sua mãe. Eu sou de uma época que a gente podia se aproximar mais das gravações. Eu já vi sua mãe também. Tá, uma espoleta, outra espoleta, né? Uma espoleta aí, vem, vai, vai, vai. De repente, vai fazer a cena. Parece que. Eu vi uma vez o Wilker falando isso. Ah lá, Lucélia, não para. Vai fazer uma cena dramática agora. Fica, vai ver. Tá lá falando palhaçada, vai chegar aqui, vai virar uma chave nela, se transforma. E era isso. Ela chegou, era uma cena densa que ela tinha que fazer com o Bill. Eu não lembro o que que era. E do nada, menina, a mulher se transmutava É isso. e a E com entidade carisma sem passava. fim, né? É muito lindo de ver. O que eu acho muito louco na minha mãe é o carisma que ela sempre teve com o público, né? Uma coisa louca, você vê quantos anos ela não faz novela e a idolatria que as pessoas mantêm com ela, assim. Ela é eterna. Ela criou uma conexão com o público que eu acho que é única. Talvez ela, Glória Pires, eu não, acho que a gente conta nos dedos a quantidade de atrizes que conseguiram pegar o touro na unha mesmo como elas fizeram. Você já contracenou com ela? Eu não estou lembrando nenhuma. Eu fiz algumas coisinhas assim bem curtas assim. Eu fiz uma vez um episódio, lembra de uma série chamada Casos e Acasos Ah, que passava? sim. Ela fez a minha mãe Ah. e eu foi uma participação. A gente fez na época que eu fazia Aline, aquele Sim. seriado que eu protagonizei com a Maria Flor e com o Bernardo Marinho. A minha mãe também fez a minha mãe num episódio que acabou só indo ao ar depois porque a série foi tirada do ar de um dia para o outro. Enfim, foi uma loucura. Mas depois isso passou no GNT anos Ah, depois. não vi. Vou procurar tudo isso. E aí a gente fez, foi isso, foi isso que a gente Mas fez. vocês estão devendo, né? Vocês sabem, né? Ah, Não, olha, meu jovem, fica você é aí o. roteirista, você é diretor, os dois são produtores. Ah, não vem com Eu já essa, Pedro. dirigi ela no teatro, né? Eu já dirigi ela no teatro. Sim. Olha, cara, eu confesso que relação mãe-filho todo mundo tem, sabe como é que é? A gente tem as nossas. Minha mãe é a mãe mais amorosa do mundo, enfim, a gente tem uma relação excelente. Mas é sempre muito extenuante estar num convívio muito intenso, assim. Se Então, mistura as coisas, até né? terapeuticamente falando, assim, em determinado momento, a gente trabalhou muito lá atrás. A gente fez filme junto, a gente fez teatro junto. E O eu tomei uma Timor vocês decisão. fizeram juntos, não foi? Foi, Timor-Leste a gente fez junto. E eu dirigi ela em Alguém Acaba de Morrer Lá Fora. Foi 2012, talvez eu esteja enganado, enfim, já tem tempo. E foi uma decisão minha, assim, eu acho importante e saudável, assim, cada um ter o seu caminho em paralelo, mas, assim, quem sabe a vida Ah, por favor, não por favor. permite que a gente faça alguma coisa, ao menos próximo, né, assim, que seja engraçado, acho que talvez o público fosse gostar. A gente aqui que está aqui do lado ia adorar. Os livros, Pedro, você lançou dois livros, né? Já várias pessoas já perguntaram que quando vem o próximo livro. E aí, fala um pouquinho do nascimento desses livros e também se já tem algum outro à vista, ou se você está no momento sabático. Como eu te disse lá atrás, agora há pouco, escrever sempre foi, acho que, meu estalo inicial de vontade, contar histórias, né? Sempre foi a forma mais necessária para mim. E quando eu estava nesse momento que eu te disse de ter feito muita coisa atrás da outra, chegou um momento que eu falei assim, não, chega, eu preciso sentar, senão daqui a pouco vai passar o tempo e eu vou estar ressentido de não ter feito. E foi quando eu sentei, isso foi em 2014, quando acabou Joia Rara, eu sentei para escrever O Gigante, que foi meu primeiro romance. Mas você E sentou
foi isso, vou sentar e escrever um livro. Foi uma Ou decisão. foi. Foi uma decisão. Já tinha tempos que eu tinha esse desejo, mas eu nunca conseguia me organizar, porque é trabalho, né, gente? As pessoas acham que sentem que o escritor psicografa. Não é assim, a gente só se conta. É um trabalho, aliás, onde eu mais transpiro literalmente é escrevendo. É uma coisa doida, você não consegue entender. Eu faço um exercício, não sei o quê, mas a parte onde eu fico mais suado é quando eu sento para escrever, uma coisa louca. E aí eu me organizei, fechei a agenda, falei, bom, a partir de agora. Estou escritor em processo de um romance. E escrevi o Gigantes, que foi um processo até bastante rápido para mim. Eu escrevi ele em 50 dias, eu escrevi a primeira versão, e depois eu, enfim, vieram revisões e tal, mas foi um livro que foi escrito bem rápido. Lancei, teve uma repercussão ótima, foi lançado em 2015. E aí, logo em seguida, eu comecei o processo Supernormal, que foi meu segundo romance. E aí eu já estava fazendo projetos no meio, já tinha emburacado mais na carreira de roteirista, então eu estava escrevendo série, filme, etc. E tal. Já não foi um processo tão rápido. Também teve a gravidez da minha filha no meio do caminho, que mudou toda a minha rotina. E eu acabei lançando o Supernormal só em 2018. E aí, enfim, depois vieram uma série de questões de vida, tal, veio pandemia em 2020, a vida virou uma loucura. E eu confesso que até hoje eu ainda não consegui botar para frente. Eu comecei a escrever meu romance duas vezes e não fui para frente, não me convenci de que eu estava no caminho que eu queria. Tenho vontade total de certamente escreverei mais livros. Agora não sei precisar quando que isso vai acontecer agora. Ainda mais agora com esse retorno. Gente, olha, eu não sei mais nada. Agora voltei a ser ator. Estou me divertindo como ator. Tem ideia, tem projeto de série, tem assim. Eu só cada vez mais tenho certeza é que a vida, as coisas acontecem quando tem que acontecer. A gente vai plantando, vai tentando ser. Eu lembro na minha vida, faço o melhor possível e tente não ser um babaca. É isso, assim, eu faço o melhor que eu posso, tento ser gentil com os outros e as coisas vão acontecendo. Isso é bacana. Agora, como é que você chegou no para se colaborar com o Daniel Ortiz? Porque foi sua primeira experiência em novela e única até onde eu saiba. Eu fiquei um período grande na Globo como roteirista, mas foi essa coisa, essa loucura quando eu comecei a escrever, eu fiz os meus livros, eu escrevi uma série com Bruno Mazzeo no Multishow, escrevi alguns filmes e tal, e a Globo foi me buscar no mercado, num desejo de renovar o quadro de autores da casa. Isso foi em 2018, mas estava com a diretoria antiga ainda. Era o Silvio de Abreu e a Mônica Albuquerque, que estavam cuidando disso. Foi um convite da Mônica e do Silvio. E eu cheguei lá para apresentar projetos meus, apresentei alguns projetos que na época não foram para frente. A Globo estava numa constante troca de diretoria. E aí, enquanto eu não emplacava um projeto meu, eu fui convidado. É um desejo que eu sempre coloquei. Eu tenho vontade de escrever novela, mas ao mesmo tempo eu nunca escrevi uma novela. Então, eu falei, eu preciso escrever com alguém até para aprender. E aí surgiu essa oportunidade de trabalhar com o Daniel, que eu não conhecia. O Daniel foi hiper generoso de me aceitar, porque equipe de novela, as pessoas não sabem, mas são equipes pequenas. Então, geralmente, os autores gostam de trabalhar com pessoas com quem eles já têm intimidade, já conhecem o trabalho. E o Daniel foi super generoso de me aceitar na equipe dele. Acabou que a gente criou uma relação profissional excelente. Viramos amigos também fora do trabalho. Até hoje. Acompanho o processo dele agora em família tudo. Agora no final eles estão com a mesma equipe que a gente estava em Salvos, quem puder tirando eu, estou morrendo de ciúme. Foi isso assim, foi uma experiência e olha que loucura, né? Acho que Salvos, quem puder foi uma novela literalmente única, porque a gente começou com uma previsão de 170 capítulos, 160 capítulos, não sei exatamente, e a gente pegou pandemia no meio, cara. A gente estava escrevendo capítulo 100 quando estourou a pandemia. Ele teve que parar de gravar. E aí, a gente, de um dia para o outro, a novela fazendo um baita sucesso já por volta do capítulo 40, a gente teve que encerrar a novela como se fosse um regime de primeira temporada, para voltar, sabia-se lá quando, e a gente sem saber exatamente quantos capítulos ia ter que escrever depois, e nem em que condições que isso seria gravado. Foi uma Loucura. insanidade, Jorge. Assim, a gente reescreveu a volta da novela
7 vezes. Eu nunca vou me esquecer disso. Assim, a gente reescrevia, porque tinha a galinha, aí não podia ter a galinha. E tinha o personagem, aí não podia ter o personagem, porque o ator ia para Portugal e não ia poder voltar. A gente ia tendo que mudar, tendo que adaptar. Enfim, eu não sei. O Daniel foi realmente o líder mais propício. Acho que se não fosse ele, ninguém teria conseguido É, foi fazer aquilo. um batismo de fogo isso, né? E ele foi brilhante. A novela continua sendo um sucesso danado É. depois que voltou. E a gente acabou nesse período. Eu acabei ficando 2 anos quase nesse projeto com o Daniel, que deu super certo. E aí, enfim, depois que acabou essa novela, a diretoria da Globo toda tinha trocado. Foi quando eu acabei saindo de novo da Globo. Não dei prosseguimento nessa área de roteiro lá dentro. Mas, enfim, quem sabe mais para frente. Surge uma Ah, é. oportunidade, adoraria continuar escrevendo novelas, tenho Isso eu queria vontade. saber. Não traumatizou, pelo contrário, deu mais Não. tesão de escrever. Eu gosto de desafio, cara. Eu gosto de desafio, eu gosto de. Eu gosto muito de escrever, eu gosto muito dessa linguagem, eu gosto muito da possibilidade que. No Brasil, a gente não tem nada mais popular É. e nada que atinja mais gente do que novela, né? Eu até tinha pedido, a gente tá para marcar essa live já tem um tempinho, né? Eu até tinha pedido pra gente deixar agora, quando o personagem voltasse pro ar. Justamente por isso, assim, você vê que loucura. O Heriberto voltou tem um pouquinho mais de uma semana. O mesmo caminho que eu faço praticamente 3 vezes por semana para ir para minha academia, que é aquilo lá de casa, muda completamente. As pessoas nos carros já param para falar. E aí, cara, tipo, era isso, assim, no início da novela. Não, Talarico, vai pegar a mulher do teu amigo. Agora já tá tipo, pô, a Kika não tá gostando de você mais não, hein, cara. Então tem essa, sabe assim, a gente atinge o público de um jeito que mais nada tinha. Então, assim, quem trabalha com arte e não quer trabalhar com isso, tá maluco. É. É muito divertido, muito legal, né? E aí, mas aí, a novela tá acabando, setembro acaba. Você falou que já tem projetos de série. O que é que você pode falar? Eu sei que esses projetos são super rigorosos, né? Não pode, às vezes, nem dizer nome, nem às vezes, nem dizer aonde, mas o que é que você pode falar dessa série e do que mais você está pensando aí? Não, eu posso te dizer que eu tenho agora, já em andamento, com certeza que eu posso falar. Eu estou adaptando o Supernormal, o meu segundo livro, vai virar um filme, Epa! produzido pelo Augusto Cazé, com direção da Mery Oliveto. O roteiro vai ser meu. E eu tô, então, já estou trabalhando nessa adaptação, escrevendo o roteiro. Vai atuar também? Não, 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 atuar não. Nem a participação? Não, Ah, não. mas filosofia. Não, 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 não. Não tenho nem perfil para os personagens, assim, já não tenho mais idade. E depois, assim, cara, isso que eu falo para você não é discurso, não, assim. Eu aprendi muito nos últimos tempos a dar valor ao que a gente está vivendo no momento, assim. E como eu não fazia ideia de como ia ser essa experiência da volta da novela, né? Por isso tudo que a gente falou, o personagem, eu não sabia se ele ia durar 50 capítulos, se ele ia cair. A novela teve 197 e estou até o último capítulo. Então, assim, eu não fiz muitos planos para nada que acontecesse durante a novela e também tão pouco como eu sabia o que ia acontecer para depois. Então, as coisas estão começando a se encaminhar agora. Desde que eu falei, esse projeto do Supernormal, uma coisa que já está em andamento e acabou evoluindo. Eu tenho outras coisas em andamento, sim. Tenho ideias minhas, sobretudo, coisas que eu quero botar no papel. Já começaram a pintar convites, eu vou atuar logo em seguida, eu vou fazer um projeto, mas aí eu não posso falar também porque não é meu. Não sei, deixa as pessoas. Eu sempre gosto de deixar as pessoas divulgarem no tempo delas, É, tá mas eu certo. já tenho um compromisso como ator agora para setembro mesmo, logo depois da novela. Quero lutar. Campeonato Europeu É, eu em ia Roma perguntar em outubro. isso, vai mesmo? Entrou no boxe forte mesmo, hein? No jiu-jitsu, eu vou lutar jiu-jitsu Ah, jiu-jitsu é boxe, não? eu vou lutar. Eu treino boxe É. também, mas eu faço competição de jiu-jitsu e de luta livre esportiva. E aí vai ter um Campeonato Europeu de jiu-jitsu no Gi, que é uma mistura de luta livre com jiu-jitsu, enfim, em Roma em outubro. E aí eu tô indo para lá visitar a minha filha e aí eu quero ver se eu aproveito e luto esse campeonato, mas eu não consegui treinar tanto quanto eu gostaria nos últimos tempos, então eu tô vendo se eu vou conseguir montar minha rotina de treinamento até lá para poder lutar Olha, ó, direitinho. reclama Ó, que era Daniel o aqui. Daniel chegando aí. Daniel, eu sou seu fã. Eu tô morrendo de Falamos muito de ciúme da sua você equipe agora, sem Daniel. mim. Olha, Daniel, eu vou repetir assim, eu acho o Daniel um dos principais nomes de autores dessa geração nova, um dos líderes que a gente tem no segmento. Assim, acho que ele faz novela das sete
know-how que, sei lá, não consigo. Me diz aí alguém que saiba fazer uma novela das sete como Daniel. Não conversar É, assim. hoje não tem, hoje não tem. Ele é um cara que tem a manha e ele sabe tudo da linguagem de novela. Então ele pode escrever para qualquer horário. E sem falar que é uma pessoa maravilhosa, eu posso falar por experiência minha própria, um líder incrível, um cara que sabe dar espaço na equipe para todo mundo trabalhar, todo mundo se sentir valorizado. Trabalhar com ele foi uma experiência incrível. E eu torço pelo sucesso dele sempre, independente de estar junto ou não. Que bacana, é isso aí. E alguém te denunciou aqui, fizeram uma denúncia, dizendo que você também canta maravilhosamente bem. Eu perdi só o nome da pessoa que denunciou. Oi? Eu perdi o nome da pessoa. Você me ajudou muito, salve-se quem puder, saudades de Daniel Ortiz. Ele é o máximo, cara. E essa novela dele tá incrível. Eu tô adorando, Família Tur. Agora fala aí, Eu tô. e o cantor Pedro? Gente, eu não, não, eu quando era adolescente eu tinha banda e eu cantava. E aí eu não sei o que rolou. Eu fiz um filme da Luísa Périssé, da Lulu, que é o Diário de Tati. Isso foi, sei lá. Aí não vamos falar da data, não, porque entrega muita É, idade. foi em algum momento. Olha, meu cabelo, minha mulher olhou pra mim e falou assim: Ih, amor, você tá gambá. Eu olhei pra cara dela e falei: O quê? Olha, não é por nada, não, mas o Diário de Tati foi 2006, tá? Só vou dizer isso. Aí, então, e aí. Em 2006, quando eu era jovem, eu fazia o irmão dela, tinha uma banda, e eu cantei, sei lá, duas, três músicas, e isso meio que viralizou na época, cara, sei lá, e as pessoas começaram a falar que eu canto, que eu canto, que eu canto, mas eu nunca cantei para as pessoas, Ó, mas mas eu gosto de marcou, cantar. Capê. Quem foi que falou do Pedro cantor? Se manifeste aí pra gente dar crédito, pra eu dar crédito. Mas marcou a pessoa aí. Eu gosto de cantar, mas é assim, em casa. Tá certo, então. Querido, olha, te agradecer demais, mesmo, mesmo, ter tido essa entrevista. E assim, vendo as novidades, o filme vai ficar pronto. A série vai ficar pronta. Tem novidade, bate aqui, a gente fala, faz pro site, faz outra live. As portas aqui Eu sempre te abertas para você. agradeço pelo convite. Sabe, engraçado que eu não costumo fazer muita live, não sei por quê. Eu acho que eu tô um pouco de trauma na época da pandemia, né? Que era tanta live que a gente ficava até. E eu tenho essa coisa também. Hoje em dia, com a coisa dos aparelhos, fica mais fácil de eu ouvir, mas eu sempre ficava nervoso de não conseguir participar direito e tal. Enfim, mas eu adorei o convite, adorei o papo. Você foi super simpático, adorei a interação das pessoas. Espero que eu não tenha falado nada muito entediante. Foi sensacional. Passou rápido. Agora que eu vi que já tem 1 hora de live, que eu não estava controlando a hora. Aí tomei um susto. Gente. Passou 1 hora, não senti. Olha, foi a Lúcia Natiel. Não, Lúcia Natiel. É, Fel. Natiel Fel. Ela falou: canta Maurício Manieri. Olha! Gente, desafiou, hein? Desafiou, hein? Na próxima live, ele vai trazer, sei lá, um violão, um teclado e ele vai cantar Maurício Manieri. Tá bom, pode deixar. Querido, obrigado mesmo, viu? Agora, vê se vira liveiro, viu? Não entendi. Desculpa. Vê se vira liveiro, pega o gosto pela Tá coisa. bom, não, Viu que você foi passou? sim. Foi maravilhoso. Obrigado pelo convite, tá? Obrigado. Ó, abração, viu? Beijo, beijo Tudo de para todo bom, até mundo. breve. Valeu, até Tchau. mais.